Eu casava, escutava.
Tá com o pessoal aí? Thank you.
festa aberta, né? Fazer uma festa aberta, né? Ah, mas é a festa da família, né? Eu sou da família. Ai, do lado. É lindo. Ai, isso não é uma coisa. Uma cara Thank you.
claro. Viu? Vai.
Vamos olhar para a foto. Thank you.